Direção Nacional Transporte Terestre recolhe receitas Millaun de Resin. Receitas ne recolha, arroz e fulan zaneiro to zunho tinané. Direção Nacional Transporte Terestre continua a lavar atendimento, onde recolhe receita durante a implementação do estado de emergência, onde prevene surto COVID-19. E a fulan abril, DNTT recolhe receita, usi item importação veículos, rihun atus ida resin, fulan maio, rihun ruanulo resin hitu resin, enquanto ia fulan zunyu receita aumenta ba rihun atus ida hitunulo resinen, baleten tamba, reativa hikas atividade hanesan licença condução, licença transporte público no inspeção veículo. Hahu hose fulan janeiro até junho nené, receitas nebe maka Diresaun Nasional de Transporte Coleta nene maka hamotuk 1 Millaun itala. Fulan abril nene total 6 mil itala. Ba ia fulan maio nene ne 27 mil. Junho klara nene maka tamba aktividade sira ohim be durante estado emergência la halau nene. Hose be fulan maio niang 27 mil itala nene saiba iha 176 mil itala nene. Receita doméstico Millaun ida resin ne hatama ba cofre estado. Receita ne BDNTT recolha, mas usi importação veículo, licença condução, licença transporte no Celoctan. Timóteo Guzmão, Agostino Neno, RTTL.